Fala galera, e aí, beleza? Dando moral pro canal do Leão, já se inscreveu hoje? Pô, vai lá, se inscreve, é importante pra gente, não custa nada, só pum, dá uma clicadinha lá no inscrever-se e você vai concorrer a essa caixinha de som aqui da JBL. Olha aqui, uma caixinha original, sensacional, faz um barulho danado, presente da Robmar Automóveis, e pra participar é só estar inscrito. Falar na Robmar, quer trocar seu carro usado por um carro novo? Vai na Robmar Automóveis, está no Intendente Magalhães, 1185, na Vila Volqueiro. Quer comprar um carro? Pô, liga para lá, 3017-9797. Fala com o Beto, fala com o Marcelo, fala com o Alan, meu parceiro, que está sempre ligado aqui no canal, o Alan lá da Robmar. Vamos preparar um carro nos trinques para vocês, valeu? Galera, vocês estão aqui, lembrado que eu falei que a diretoria do Vasco acordou, que o presidente, o Campilo, acordou da quarentena, que estava hibernado e não está mais? Pô, eles estão contratando agora de dupla. É, o Vasco contratou o Igor Catatau. Catatau agora é do Vasco. Catatau, atacante do Madureira, 25 anos. Fez 11 partidas pelo Madureira no Campeonato Estadual desse ano. Marcou 3 gols. E o Catatau contou pra gente que tava, pô, soltando pipa, tava lá com a pipa no alto querendo cruzar, e deu linha, pô, carretel vazião mesmo, linhão, pipão lá no alto, e ligaram pra ele, ó, oh, pô, você quer contratar, o Vascão tá te contratou e tal, vem pra cá e tal, ele arrebentou a linha, correu pra casa, foi festejar com a família, com a esposa, e é a nova sensação aí do Vascão, agora vai, o Vasco agora tem Catatau, e o Vasco contratou também o zagueiro Marcelo Alves. Marcelo Alves tem 22 anos, pô, grandão, e foi muito elogiado pelo Castan. O Castan encheu a bola dele, disse que é um ótimo jogador, e o moleque ficou felizão, né, de, pô, você chegar no clube e ser elogiado logo pelo ídolo, pelo Castan. Então, vamos ver aí no que vai dar. A questão é essa: o Vasco não tem dinheiro, o Botafogo não tem dinheiro, o Fluminense não tem dinheiro. O jeito é apostar, né, em jovens valores. Aí vocês vão falar assim, ah, pô, mas pô, vai pegar dois jogadores do Madureira? Gente, o Vasco já se deu bem pegando o jogador do Madureira. O Vasco contratou o Jair da Rosa Pinto, que foi um cracaço, um dos maiores craques aí da época dele. Tem outros jogadores que vieram pro Vasco e vingaram. A questão é, se não tem dinheiro, tem que apostar. Agora, não pode ficar no marasmo que o presidente do Vasco tava. Pelo menos contratou dois aí e e tem que tentar mais. O Vasco tá com problema no meio campo, problema na lateral esquerda. Tem problemas no ataque, seríssimos. Não sabe se o Guarim vem ou não. O Guarim tá lá querendo voltar pra mulher. A mulher não quer mais, uma modelo linda. Ele tá com a cabeça virada, tá lá pra Colômbia. Então é complicado. O Raul foi embora pro Bragantino. Tá complicada a situação pro Vasco. O lateral esquerdo só tem lá o Ramon machucado, eternamente machucado. Precisa de um bom lateral. Então tá na hora de acordar. O Campeonato Brasileiro tá aí, ó. O Vasco já vai estrear contra o Palmeiras. No dia 9 de agosto, lá em São Paulo, vai pegar logo o Palmeiras, lá em São Paulo. Então já viu a pedreira que vai ser esse Campeonato Brasileiro. E ali, exemplo da torcida do Botafogo, do Vasco, do Flamengo, estão cansados de entrar para Campeonato Brasileiro, ficar brigando ali para não cair. Pô, até a última rodada, aquele desespero, não há quem aguente. E sendo sacaneado pelos flamenguistas, nego deitando e rolando em cima da gente. Então tá na hora aí do presidente do Vasco. Pô, o Vasco, um clube que tem a torcida, o movimento que a torcida do Vasco faz, porra, se comprar, a torcida paga. Agora tem que se mexer, tem que se mexer. Ficar igual ele fica naquele marasmo, pelo amor de Deus, eu não tenho nada com isso, que meu time é outro. Mas vou te contar, irrita, hein? Galera, vamos participar. www.mauroleão.com.br. Se inscreve, é importante você se inscrever. Vai concorrer à caixinha da JBL Som. Basta estar inscrito. Presentão aí da Robmar. Valeu? Fui! Deu!